Fala pessoal, eu sou o Kalil e bem-vindo a mais um vídeo de Assassin's Creed Origins aqui no canal, seguindo a linha aí da nova DLC, A Maldição dos Faraós. Essa que, como tenho comentado nos vídeos anteriores, aparentemente é a última jornada do nosso protagonista. E tô trazendo, né, assim, conforme vou conseguindo, as novidades e dicas também dessa parte do jogo, ok? Pessoal, hoje vou trazer aqui, na minha opinião, a melhor armadura, né, o traje mais bacana que a DLC entregou pra gente. Falo de Servo de Amon. Esse traje, assim como armas lendárias tal que a DLC traz, é seguindo e finalizando uma das missões secundárias do pós-vida dentro da tumba dos faraós aí mais conhecidos e disponíveis no game. Se você não viu os vídeos anteriores, vai lá, dá uma espiada, já se inscreve no canal aí. Se você já está acompanhando, já conhece, já tem visto as novidades dessa DLC, bora ver mais uma. Aqui, pessoal, eu já estava seguindo uma missão, né, por nome Promessa de Irmã, onde eu tenho que entregar algo para alguém, né, lá no pós-vida, dentro da tumba do faraó Tutankhamon, o faraó menino, aquele famoso. Tá aí a tumba profanada, ela fica meio escondida lá no Vale dos Reis, mas não é difícil de achar também não. Tem lá o sinalzinho de interrogação, basta você caçar. Tutankhamon, pra quem não lembra, né, quem não viu o vídeo anterior, hein, é o filho do faraó Akhenaton, aquele que foi, né, até hoje o faraó mais odiado por todos, por adorar apenas um deus e obrigar o seu povo a fazer o mesmo. Pelo que deu a entender, não conheço muito da história do Tutankhamon, vou ter que pesquisar, mas ele restaurou aí ao Egito a possibilidade, né, de todos poderem adorar os vários deuses que antes de seu pai adoravam normalmente. Por isso foi um faraó muito querido. Aqui, galera, eu vou passar direto, nem vou perder tempo, porque eu já tentei e morri, então bora. Essa região é conhecida por Duat, a famosa Duat aí que o Bayek comenta durante o jogo inteiro, né? Então olha aí, chegamos nele. Aqui eu nem vou mostrar pra vocês o final dessa missão que eu tô fazendo, que eu tava fazendo, né? Que era só entregar algo lá para um espírito, beleza. Na volta, eu acabei por deparar aí com essa missão secundária, a missão desse local. O nome da missão é Escudo ou Lâmina. Can you feel it? A monstrous shade is at the gate. It threatens to devour us. I feel nothing. A heart blackened, fetid, so loathsome and heavy. It must have deceived the scales. No, but the waiting cannot be cheated. All must stand before the judgment of Osiris. The corruption comes here. It will defile the world. Blight the wheat that makes our bread. Poison the wine we drink. You must stop it, Bayek of Siwa. How do you know my name? Your wren was whispered by Thoth, the knowing one. He breathed it in my ear. What is the god's will? There is a ritual, dark and heretical. Unearthed in the time of the Son of the Aten, and locked away in the Hall of Knowing. You must bring it to me. Beleza. Essa sacerdotisa, cara, contou, né, pro Bayek que tem uma alma muito sombria e escura querendo entrar aí, né,
Porque morreu, obviamente. Então vai ter que ser pesado o seu coração na balança aí de Anubis, tal, Osíris, e vir pro pós-vida. Só que esse cara é tão corrompido que eles não querem, que ela não quer, né, permitir que ele chegue aí no afterlife, no pós-vida, no Duat, tal. E nos pede pra trazer ingredientes para fazer aí um ritual até proibido por eles, né? Mas o único ritual que vai permitir destruir a alma desse cara para que ela não entre no pós-vida e não corrompa o lugar também. Olha que fase, meu. Então vamos lá. Aqui a gente está procurando a tábua cerimonial para fazer esse ritual do mal aí e deletar com a alma desse cidadão. This is it. A ritual that perverts the weighing ceremony. By the gods, no. Olha lá. Inicialmente, nem mesmo o próprio Bayek tá curtindo essa ideia, cara, de apagar com a alma de alguém. Mas lá na frente ele vai preferir isso e vocês vão entender o porquê. It is a perversion of the Book of Breathing, intended to annihilate a man's ka. No, this cannot be Thoth's wish. To defy Anubis, the Counter of Hearts. It is true. This ritual is forbidden, Olha lá. sacrilege. But we must not let the poison seep through the veil. What would you have me do? See with my eyes. Beleza. Agora, né, ganhamos aí três novas missões secundárias, né, mini missões, para completar essa principal, digamos assim. A primeira missão, temos que pegar aí uma relíquia que tá no topo de um, do, no cume, né, de uma montanha aqui bem no centro da cidade, do local. These scarabs were weighed against the feather of Ma'at during the final judgment. It will protect us from the profane rite we must perform. É, ele tá com medo, tá vendo, de fazer esse ritual aí. É a mesma coisa de que, digamos assim, um cara morreu, está para entrar no céu e digamos que lá tem alguém que julgue isso, né, se o cara deve entrar ou não. E a gente vai burlar esse cara, essa divindade, né, digamos assim, para que o cara não entre no céu e nem vá pro inferno, para que a alma dele seja destruída. Olha o nível do negócio. Então, vamos lá. Watches the coming of Ra, and he flies upon the boat and awaits there the time where he shall bring A life segunda back to missão, the god. temos que coletar, né, algumas essências do mal aí, e elas estão espalhadas por um certo território aqui no mapa, e é ali que a gente tem que localizar e coletar. São umas 4, 5 essências, chamadas aí de trevas. O negócio é feio.
welded Zagla at rest. Beleza, pegamos aí todas as trevas, né, as essências aí, maldosas, enfim. Agora, o último mini-teste, né, é a centelha dos deuses, de Deus, centelha de Deus. Temos que recuperar esse item que está com um Anubis muito poderoso e elevado em nível. Então, cuidado aí, eu tô no nível aqui 52, né, pode ver que o cara ainda tá com um sinalzinho de vermelho pra mim. Ou seja, no mano a mano é capaz que eu morra fácil. Então dá uma enfraquecida no cara por aqui. Tentar até matá-lo assim, né? Se der. Beleza. Aí é só chegar lá e assassinar de vez o cara, mas... Olha os trevosos aí, ó. Esses Anubis são muito legais, cara. Mas são difíceis também de matar, dependendo do nível. Então, o negócio é eliminar eles antes, para depois ir lá com o caminho livre. Cara, esses bichos têm nível muito alto, cara. Meu... Olha isso. Ainda esse aqui tá de boa. Mas aquele ali há pouco, ô louco. Bom, assassinar o cara aqui e vazar. Não vale a pena você ficar aqui enfrentando todo mundo, não. Você vai acabar sendo morto, né? E acabar a graça. Então vambora. Beleza. Agora com todos os itens em mãos, né? Pro ritual... Basta você voltar lá para a sacerdotisa lá e entregar para ela começar a fazer aí a macumba para matar aquela alma. Matar aquela alma. Mas é isso aí mesmo. É bem isso aí que eles querem fazer. Eu tenho as coisas para o ritual. Mas... há nenhuma outra maneira. Destruir um homem's car é... Você sabe como esse um tricked Osiris? How they avoided the devourer, Amit. By using the heart of an innocent, a child. I do not have to tell you what that means, Bayek. Then let us begin. Get him in, Raya. Por fim, enquanto ela faz aí o ritual, né? Os Anubis vão tentar te impedir, obviamente. Mata todo mundo e a missão tá finalizada. Vocês estão vendo aí que eu estou usando um armamento pesadíssimo, né? O escudo, já postei o vídeo de como eu consegui. Se você não viu, vai lá, dá uma espiada. E esse, sei lá, cara, esse bastão muito louco aqui. Enfim, eu consegui numa missão que eu vou postar ainda para vocês. Cara, vale muito a pena fazer, porque olha isso aí. É muito forte, cara, é brutal demais. Então fiquem ligados. May you enter the afterlife with your enemy. Olha só quem que é, velho. É o Septimus, cara. Esse maluco que na história atual matou, né? Foi o responsável pela morte aí do filho do Bayek. E tá explicado porque ninguém quer ele no mundo dos mortos. E ainda bem que fizemos parte desse ritual para impedir que ele chegasse. Demons, the souls you take, they will not deny you passage. Be at peace. Your heart is heavy no more. Já era, pessoal. Olha aí. O novo traje, né, Servo de Amon, que na minha opinião é o mais louco da DLC.
Contemplem. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá? Se vocês curtiram, não esqueça de avaliar, se possível comentar também, beleza? Que isso ajuda bastante, tá? E se você não é inscrito, seja muito bem-vindo. Vai lá, se inscreve no canal, marca o sininho lá para receber as notificações dos próximos vídeos e vem com a gente, beleza? Forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu!